Charlie, Charlie, é a nossa estreia já dessa semana, já nesta quinta-feira. Chega o filme A Forca, contando uma história rapidinho pra você. Lembra daquela história toda? Aquela brincadeira das canetas, onde tinha o yes ou no, sim ou não. Charlie, Charlie, você está aí? Lembra toda aquela história que invadiu, principalmente o Brasil aqui também, né? As escolas, as crianças em pavor com aquela brincadeira. Charlie, Charlie, are you here? Enfim, tudo aquilo havia sido um jogo de marketing, de estratégia na divulgação deste filme pelos atores. Os atores são conhecidos até pela adolescência, e aí eles fizeram essa brincadeira, dizendo que não poderiam se repetir o nome de Charlie Charlie, mas era em virtude do filme A Forca, que estreia agora. São dos mesmos produtores de Sobrenatural, que aliás tem já o terceiro, que dia 30 vem aí nos cinemas, mas também daquele Atividade Paranormal. O filme é feito em primeira pessoa, em full station, que você já conhece, aquela cena contínua. E o filme promete dar bons sustos. Aliás, depois daquela brincadeira, surgiu vieram muitas as ideias e planos do que havia acontecido e por que tinha acontecido aquilo. Aí, alguns vídeos desmascarando e algumas escolas tendo problema, crianças indo em psicólogos, enfim. Nada mais do que uma grande brincadeira, mas foi a divulgação deste filme. Então, Charlie Charlie, contando a história rapidamente, é um garoto que estava participando de uma peça de teatro, e aonde ele vai ser executado, ele vai ser enforcado, se passa uma idade já antiga, idade média, e aí ele vai ser punido, mas aí realmente acontece o enforcamento, ele morre naquele teatro. E aí esses adolescentes vão passar lá um dia, vão lá ver como é que está a escola depois de muitos anos, e aí você vai acompanhar. Promete dar bons sustos, é a estreia, é uma dica legal essas férias, sai um pouquinho dos desenhos, mas entra um pouquinho nos sustos. Aliás, é o que vem rendendo bastante para essa produtora. Tá, assista aí um pouquinho, curta A Forca, é a nossa dica, a nossa estreia de hoje aqui. Curta e que você vai gostar. Charlie, Charlie, você tá aí? Alright, alright, alright. Here we go. Can I get some stealth, please? Yeah, this place is super creepy at night. All right, here's the stage. Let's do what we came here for. For you, sir. Who the hell would be in here right now? Hello? After a prop malfunction during the high school's presentation of the gallows. What's going on? There's no tape in here. Someone died in the school? Charlie. What is happening? It's Charlie. He's real. Every door's locked. I'm getting us out of here! Hey, Charlie! Don't say his name! Don't say his name! Charlie! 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 You shouldn't say that name.